Meus amigos, muito boa tarde a todos vocês, saudações rubro-negras a todos. Muito obrigado a você aí, companheiro rubro-negro, iriente rubro-negro, que vai participar comigo desse debate. Eu queria inicialmente pedir a você para participar dele, para você deixar o teu comentário, para você poder fazer críticas a mim também, sem entender que esse seja um vídeo com propósito, eu vou usar aqui o coloquial popular, sem o propósito de passar o pano pro Gabigol, porque não é essa história não. O Gabigol errou, o Gabigol traiu a torcida e eu tô muito irritado com isso, mas o Landim comemorou. Mas antes disso, deixa aí a tua opinião, se inscreva no canal, ou então concomitantemente ao passar do vídeo, você vai apresentando quantas vezes você quiser os seus comentários. É o seguinte, esse vídeo também está sendo patrocinado pela 1xBet e ali no comentário afixado eu vou deixar o link para você poder acessar a plataforma e também o código promocional do canal Fernando GRN. Vai voltar ao futebol amanhã, Copa do Brasil, tem até React, então você pode aproveitar e fazer a sua previsão desportiva lá na plataforma da 1xBet. Tá lá no comentário fixado. É o seguinte, meus amigos, como eu falei para vocês, a atitude do Gabigol, incluindo até a entrevista que ele deu ontem, no meu entendimento, programada, planejada, bem instruída dessa vez pela assessoria dele, não me convenceu, atitude ruim. Acho que ele realmente quis idealizar uma forma de apoio da torcida e o tiro acabou saindo pela culatra. Ele teve que pedir desculpas ali, a muito custo para quem conhece a personalidade do Gabigol. Eu acho que ele foi estratégico ali, mas tem um personagem, eu queria que você pensasse nisso, tem um personagem que acerta e erra como todos nós, que acerta na gestão dos processos administrativos do clube, mas que erra muito no futebol, e o nome desse personagem aí, Rodolfo Landim, que não queria já renovar com o Gabigol, independente de qualquer coisa, ele detesta o Gabigol. Quem anda ali pelo clube sabe disso, quem é do círculo ali de amizades do Rodolfo Landim sabe muito bem, meus amigos, que ele é um homem, um presidente do Flamengo, que detesta o Gabigol. Isso é verdade, detesta o Gabigol até porque também, dentre outras coisas, é óbvio que o Gabigol já errou bastante, beijo para Dorival, essa história do doping, teve também outros episódios de flerte com o próprio Corinthians, agora a eclosão de tudo isso aí com a camisa do Corinthians, teve também aquele episódio do cassino, enfim, tem algumas coisas que deixam realmente o Landim bastante irritado e toda a torcida, mas ele de fato não gosta também porque ele quer brilhar sozinho. Você sabe disso. É tanto ególatra como o Gabigol. Aconteceu isso com o Mister, inclusive o Mister não volta para o Flamengo. Pode me chamar de viúva aí, eu sou mesmo, não tem problema nenhum. Justamente por isso. E esse ano tem eleição lá na Gávea. E de fato não renovar o contrato com o ídolo da torcida antes disso acontecer, vamos ver o que vai acontecer, porque eu acho realmente que alguns gols do Gabigol em partidas decisivas vão mudar esse quadro, onde as pessoas acreditam realmente que ele tenha perdido todo o apoio da torcida, não perdeu. É só você dar uma olhada aí nas redes, consultar seus amigos, você vai ver que, por incrível que pareça, tem muita gente que acredita nele ainda. Mas independente disso, tem eleição lá na Gávea no final do ano e tem também eleição para vereador aqui no município de Rio de Janeiro, aliás, no Brasil inteiro tem eleições municipais esse ano. E o Marcos Braz concorre para se reeleger. Você acha mesmo que se isso não tivesse acontecido seria fácil não renovar o contrato do Gabigol? Como é que ele vai angariar o apoio da torcida, apesar de que a torcida não vota, votam lá os sócios, mas nesse caso do Gabigol é diferente, eu falei para vocês numa live lá de dentro da Gávea no sábado, no caso do Gabigol é muito diferente, tem os pais das crianças que adoram o Gabigol, o garoto no sábado jogava futebol lá, quando ele fazia o gol lá nas peladas da Gávea, ele fazia ali o muque do Gabigol, enfim, o Gabigol é um cara querido lá na Gávea pelas crianças, pelos pais que acabam também
fazendo de tudo para que os meninos de fato se aproximem do Gabigol, para que os meninos, para que cultuem realmente o Gabigol como ídolo, independente das coisas que ele faz. Então é muito difícil você não renovar o contrato de um ídolo. E essa história aí, meus amigos, ela veio a calhar para o Landim. Essa história aí teria, vou botar aqui o verbo no futuro do pretérito, teria realmente resolvido um problema que o Landim tem, que é o de renovar o contrato do Gabigol, de deixar de renovar. Essa história veio a calhar. Não tem alguém que seja mais interessado nessa situação do que o Landim. Não tem alguém que tenha comemorado mais do que ele. Você pode ter certeza absoluta disso. Ele comemorou, deve ter até estourado champanhe na casa dele. Se ele vir esse vídeo, ele vai ficar muito irritado comigo. Mas eu quero te falar uma coisa, meu amigo. Outros irão ver. E eu sei que você vai me dar razão aí. Porque isso não é um vídeo para passar pano pro Gabigol, não. Porque a atitude dele foi execrável. Eu não acreditei no que ele fez. Eu quero frisar isso várias vezes, você vai deixando aí o teu comentário. Mas é um vídeo para você perceber também como é que tem certas coisas, certas intercorrências que acabam corroborando ali as intenções de quem não tem peito para poder tomar a atitude que lhe convier. Porque ele até hoje faz isso com o Mister. Ele espraia por aí que o Mister não quis vir, ele diz que o problema foi o do Mister, inclusive até apoiado por alguns companheiros influentes nas redes sociais, que acabam fazendo o jogo dele propositalmente ou não, em troca de algumas benesses. Vocês sabem disso, tem influenciadores aí que insistem em defender aquela tese de que o Mister é que não quis voltar para o Flamengo. Isso é uma mentira, não aconteceu nada disso. Ano passado esperava ali 3 semaninhas só, o Flamengo teria sido campeão de tudo e não passar pelas vergonhas que passou com o Sampaoli, aquele desqualificado na gestão do nosso grupo. Então é o seguinte, para pensar aí, tal como o Mister agora vai se livrar do Gabigol. Com o Mister, como ele sabe que a idolatria é muito, ele fica dizendo, tentando desconstruir a imagem do velhinho. Fica dizendo que não quis vir, etc. Quando ele veio até aqui para poder pedir emprego. Né? Pedir emprego no sentido de querer assumir um desafio muito grande de até perder a sua idolatria conquistada por vitórias. Porque realmente ninguém pode imaginar se o Mister ganharia ou não as competições. Talvez ele perdesse até a aderência que a torcida do Flamengo tem com relação a ele. Mas a do Gabigol ia ser mais difícil. Mesmo o Gabigol estando numa má fase, ia ser mais difícil ele explicar isso. E ele não assumiu. E agora, meus amigos, ele está ali comemorando pra caramba. Eu vou te falar essa situação do Gabigol. Ele foi o maior vitorioso dessa história, porque ele não tem peito para ir lá e dizer que não quer renovar o contrato com o Gabigol. Ao contrário, ele fica falando para todo mundo aí que quer renovar, e todo mundo sabe que ele não quer renovar. E um presidente de clube, como ele próprio diz, tem que se responsabilizar por tudo que é certo e errado dentro do clube, inclusive as suas atitudes. Então ele está comemorando, está ali, ó, brindando com champanhe. Você sabe disso. E se ele assistir esse vídeo, não tem nenhuma materialidade para me punir, porque não estou ofendendo ninguém, mas se ele está fazendo isso, assistindo esse vídeo, ele sabe muito bem que eu tenho razão. Ele vai dizer assim: esse velhinho Gil tem razão, eu estou realmente comemorando, veio a calhar, porque eu não tenho peito de tomar uma atitude. Isso aí foi um importante subsídio para agora fazê-lo. Se inscreva no canal aí, deixa seu like. Você aí, companheiro, mais tarde tem 10h30, live raiz, isso mesmo, aqui no canal, provavelmente com a participação do Luiz Bittencourt e do Marcelo Yahu. Se inscreva aí, mas deixa teu comentário polêmico, eu sei. Não é para passar pano pro Gabigol, não. Mas é para não passar pano pro Landim também, que essa hora deve estar deitando e rolando e apostando ainda mais no caos com o Gabigol, para depois justificar a não renovação de contrato dele. Saudações rubro-negras, até mais tarde, 10h30 da noite.